As expectativas eram boas, o feedback era muito bom, mas superou claramente o público. O público compreendeu, os fãs da festa compreenderam que não havia outra forma de realizar a festa de jogos sem ser com esses modos. E aderiram em massa, estávamos um quarto de receio, sem saber se as pessoas iriam aderir. Foi a primeira vez que se fez com esses modos. As pessoas disseram que sim, vieram em massa e é um obrigado muito especial a elas por terem convido. Muito obrigado aos fiéis fãs da festa de jogos. Olha, está com alguém, está com amigos. Já nesta direção alguns deles, quer que eles continuem a vestir a camisola da Festa do Chicharro. É um orgulho muito grande pertencer à mesma terra desta gente. É um orgulho muito grande vir substituir esta gente. Muito obrigado André Viva. Continuem sempre a ser os deuses fiéis conselheiros, sem dúvida. Em relação a nós, somos uma nova geração, mas as ideias são mais ou menos as mesmas. Vamos tentar fazer um trabalho tão bom como eles fizeram durante mais de 15 anos, porque melhor não é fácil. Thank you.
Let's go.
Fala com essa cola, ela que parece Margiela, que é linda e donzela. É Ju. Fala com essa cola, ela que não fica naquela, que é linda e singela. É Ju. Tu me dais no cinto, é bonita. Essa flor que flora o jardim e dona de todo o meu amor. Que tem carinho sem favor, feijada de rede. Tenho certeza que faz viver, és mais que uma dica. Quero que seja da minha maquina, sou forte, sou fraco. Quer estar no teu prato, não há ninguém como eu. Sou eu, sem teu, de Julieta é o meu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Então temos que ter um fundo de maneira para continuar.
mas a ideia essencial não é tirar grandes lixos. É simplesmente dar a oportunidade aos jovens, principalmente ao fim de alguns discursos, para também ganhar alguma experiência. Sim, sem dúvida. Aliás, para o próximo ano, vou aqui matar a esquerda, que é ter mais pessoal ainda, que são sempre jovens que têm que criar, desde que a gente faz sempre uma fantasia, porque, antes de mesmo, quem faz a festa, as pessoas da fantasia, os que visitam, vêm para a fantasia, a fantasia tem que ser a festa para os outros. Por isso, é a ver clara, claro, que esses jovens que visitam a nós, vamos precisar de muito mais pessoal para ter tudo e para termos abertos 24 horas por dia, que é o nosso objetivo para 2020. Oh.
nós perdemos. Um grande obrigado. Eu gostava que muita gente tivesse sorte na Divergente para aprender com este público como é que se faz espetáculo. Obrigado, minha ilha. Obrigado, minha gente. Não ouvimos que não é desejado. Você